ótimo. Eu sou Hélio Fernandes, aqui do canal Hélio Fernandes, e hoje, galera, eu vou contar uma história que aconteceu, que eu ouvi durante a minha madrugada de sono. É uma história, galera, que vocês vão estar comentando aqui embaixo e falar, mas isso já passou, isso já ficou antigo. Galera, já ficou antigo, mas aconteceu comigo e resolvi fazer esse contato com vocês a respeito dessa história, né? Então, vou mostrar para vocês o que foi que aconteceu comigo durante as madrugadas de quinta-feira, ali por volta das 4 horas da manhã, das 3h30 até as 4 horas da manhã. Até achei que estava no horário de trabalho, até achei que era o despertador me acordando para trabalhar, mas continuei deitado, ouvindo esse barulho sumir, como se fosse o infinito. Beleza? Depois da vinheta eu voltarei. Então, galera, eu voltei e vou falar sobre esse barulho. O que eu ouvi, galera, é o seguinte: numa quinta-feira, não me lembro o dia, mais ou menos por volta das 3 horas até as 4 horas da manhã, eu ouvi um gigantesco barulho nos céus, cortando os céus da minha cidade. Eu fiquei quieto, analisando se era barulho de avião ou se era barulho de alguma outra coisa. Mas não era a primeira vez que eu tinha ouvido esse barulho. Eu tinha ouvido esse barulho alguns dias antes, mas não me importei. Aí passou uma semana mais ou menos, eu ouvi novamente esse barulho e fiquei quieto, não comuniquei com ninguém porque achei que era só eu que tinha ouvido e mais ninguém. Aí passou alguns dias trabalhando lá na empresa, um colega chegou e disse para mim: Edson, você ouviu um barulho como se fosse barulho de trombeta nos céus da cidade? Eu falei assim, eu ouvi. Então foi a hora que eu comecei a me relaxar, né? A ter ideias para poder estar fazendo esse vídeo e comunicando para vocês. Aí pesquisando na internet, eu percebi que muitos internautas ouviram esse barulho também. Essas pessoas começaram a postar os vídeos nas redes sociais, inclusive aqui no YouTube. Realmente foi um barulho, um fenômeno da natureza que aconteceu nos céus do mundo inteiro. Inclusive, cruzou os céus onde eu estou morando na cidade, Bragança Paulista. Então eu vou falar para vocês a respeito um pouco desse barulho. Mas antes, vamos escutar os sons. Junto comigo aqui. Vocês perceberam, galera? O som, que estranho, né? Esse som é muito estranho. Vou explicar e vocês vão achar que tem lógica. Na quarentena, muitas indústrias pararam de trabalhar, muitos automóveis pararam de rodar e aviões pararam de voar. E juntando esse pacote de coisas, diminuiu a poluição atmosférica, né? Então o nosso ar ficou mais limpo e ficou mais propenso para acontecer esse fenômeno, esse gigantesco barulho que nós ouvimos nos céus, que eu ouvi nos céus, cruzando os céus da minha cidade. Então a única explicação é essa, galera, é que com a diminuição da poluição no mundo, o ar entrou em contato com a pressão atmosférica. E é como se fosse uma bexiga cheia de ar que você pega na boca dela e o ar vai escapando e
vai fazendo aquele barulho. Não sei se vocês já tiveram essa experiência, né? Ou uma panela de pressão. Essa é uma explicação de uma pesquisadora. Vou ver se eu acho o nome da pesquisadora. Ignazuk. Vou deixar o nome aqui, pesquisadora Ignazuk. Ignazuk é o nome dela. Então essa frase é dela. Galera, eu garanto para vocês que é um barulho gigantesco. Vocês ouviram. E vamos ouvir de novo aí. E galera, eu vou finalizando o vídeo deixando o meu abraço aqui para vocês, para cada um de vocês, e muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o comentário de vocês. E vou pedir um favorzinho para vocês, galera, mantenha a quarentena. Todos nós temos que trabalhar, também não vamos parar de trabalhar, né? Vamos trabalhar para a gente poder alavancar a nossa economia, dentro de casa e no Brasil inteiro. Mas trabalhar com segurança, protegidos com máscaras, álcool gel, distanciamento entre os amigos, higienizando as suas máquinas onde você vai trabalhar, porque o seu coleguinha pode ter trabalhado ali. Vá lá, pegue o álcool gel, passa nos comandos da sua máquina e trabalhe com segurança. Eu faço assim. Vamos evitar de sermos contaminados, porque temos que continuar trabalhando. Falou, galera, fica assim. Agora eu vou para o próximo vídeo. Fui!